Boa tarde a todos que nos acompanham pela página da FURG no Facebook. Estamos com mais um FM Café em formato de live nesta semana, 14, né, de setembro, terça-feira. E hoje a gente vai falar, vai trazer mais uma rodada sobre a FAURG, a Fundação de Apoio à Universidade Federal do Rio Grande. E hoje conversando, então, sobre o histórico, sobre as conquistas, as ações de gestões anteriores. Então, o pessoal já está aqui conosco. Eu sou Tami Faria Sandri, sou jornalista da SECOM, fazendo este FM Café comigo. José Bruno Brat, que é o nosso jornalista em formação. E... boa tarde, José Bruno, né? José Bruno que fica na produção, que também está sempre com a gente aqui na apresentação, que faz os vídeos para divulgar o FM Café nos stories do Instagram também. Bem-vindo, boa tarde, José Bruno. Boa tarde, Tami, boa tarde, Humberto, boa tarde, José, todos que nos assistem, pessoal da técnica e todos que vão nos assistir ainda na reprise do programa amanhã. E é sempre um prazer estar aqui. Bom, conosco também na técnica o trabalho do Sidney Costa. Lembrando que a programação também, né? Eu sempre esqueço de dizer, mas a programação agora dessa live no Facebook está sendo sempre feita pelo José Bruno, né? Todas as manhãs é ele que programa essa transmissão na página da FURG no Facebook. Era um trabalho antes da Júlia Sassi. Depois dessa transmissão, essa live sobe para o canal da FURG no YouTube, num trabalho da Agatha Coutinho. E a gente tem que sempre lembrar, né, que no dia seguinte a gente está em reprise na FURG FM, um trabalho de programação, então, do Fábio Soares e de sonoplastia do Sherman Souza, tá? No mesmo horário, 13 horas, sempre, então, nas quartas e sextas-feiras, a reprise do FM Café, então, na FURG FM. É uma forma da gente ir retomando aos poucos a programação, que sofreu modificações em função da pandemia, né, do trabalho remoto e também em função da nossa mudança, né, do antigo pavilhão 8, do antigo campus cidade da FURG, que é hoje o campus Rio Grande do IFRS. E a gente se mudou, então, para o Carreiros também em função disso, né? Houve toda uma alteração na nossa programação, não só na FURG FM, como na FURG TV, também ainda, né, junto, agregando a essa mudança, a questão da pandemia. Bom, gente, a gente agradece a todo mundo, então, que está nos acompanhando, não só, então, na página da FURG no Facebook, mas depois no YouTube e depois também nessa reprise na FURG FM, conosco para conversar com a gente. Então, pessoal das gestões anteriores, professor José Carlos Figurelli, boa tarde, bem-vindo. A gente está com dificuldade... Deixa eu acionar aqui o som isso para me acostumar com o sistema. Boa tarde, Tami. Boa tarde, Bruno, Piccoli. É um prazer estar aqui com vocês e espero poder colaborar, trazer algumas informações, resgatar algumas histórias antigas sobre a nossa FURG, sobre a nossa fundação. A gente vai se lembrando aos poucos, certamente, o Piccoli e eu somos contemporâneos tanto de universidade como estudantes. Eu um pouquinho mais velho que ele, bem pouquinho. E trabalhamos juntos durante toda a vida, praticamente, na universidade, inclusive participamos junto de alguns momentos da gestão da universidade, né, principalmente na pró-reitoria de antiga pró-reitoria de planejamento e desenvolvimento, né, depois Proplan, né, e agora numa sequência também dentro da nossa FAURG. Um prazer estar aqui Obrigada com vocês. Obrigada pela sua participação, professor. É. Também conosco o professor Humberto Piccoli, ele que já foi gestor da FAURG e que segue na gestão, né, nessa gestão atual. Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, Tami. Boa tarde, José Bruno.
Boa tarde, Tigurelli. Realmente é um grande prazer a gente aqui trocar uma ideia, relembrando um pouco da história da FURG. Como o Tigurelli falou, a gente tem uma trajetória muito próxima, né? Porque, inclusive, somos oriundos de cursos também bem próximos, os cursos de engenharia. E durante, pelo menos, este século, nós temos tido muitas atividades muito próximas. E certamente essa proximidade deve ter influenciado até para que eu acabasse assumindo a direção da FAURG na sequência do trabalho que ele realizou. Certamente. Então eu estou aí à disposição para a gente também contar um pouco da história da FAURG, aquilo que a memória ainda nos permite, né, preservar. É verdade. Que bom, professor, poder contar com a presença de vocês. Lembrando que também, para a live de hoje, né, para trazer um pouquinho, para aproximar um pouquinho mais a FAURG da nossa comunidade, né, também foi convidado o professor Walter Nunes Oleiro, que estava tudo certo para ele participar, mas, enfim, como ele está sempre envolvido com avaliações do MEC, de cursos, uma avaliação do INEP-MEC foi marcada justamente para essa semana, para segunda e para hoje. E aí ele teve que declinar do convite, mas a gente faz esse registro aqui, porque ele estava bem feliz em poder participar, né, e tinha confirmado a presença, enfim, para estar aqui conosco. Não É uma falei também, pena, gente, é uma pena mesmo. é uma pena mesmo, porque além de tudo, né, além da relação, inclusive de muito próxima, que ele teve acompanhando as nossas gestões aqui, ele era o presidente do Conselho Fiscal durante toda a minha gestão, continua atuando junto ao Conselho Fiscal, e ele é, de nós três, aquele que tem a memória mais antiga da fundação, porque ele participou da primeira diretoria, né? E Ah, isso não me lembrava. lá em 99. É que eu andei procurando aqui nos Ah, documentos e achei vale aqui pesquisa. a relação da primeira diretoria, né? Que era o Juliano, o Paulo Garcia e ele. Então, mas Bom, tudo a bem, gente acho que sempre nesse, essas em função atividades. desse. Com certeza, em função dessas questões, que às vezes é problema de agenda, às vezes até mesmo é problema de conexão, que o pessoal tá confirmado, chega aqui e não consegue participar por causa da conexão da internet, a gente sempre diz, né? Nunca vai faltar oportunidade, a gente com certeza ainda vai voltar para o estúdio, vai voltar a ser um Claro. programa diário e vai ter mais oportunidades para todo mundo poder participar, estar conversando com o nosso público. Não falei, gente, no início também na técnica junto com o Sidney Costa, o trabalho do Everton Cosme, que está conosco então nesta terça-feira, tá? Junto com a nossa equipe. José Bruno, a gente tem informações sobre vacinação, novidades então em Rio Pois é, Grande. Tami. A grande novidade é que chegaram 324 doses da Pfizer para a dose reforço em idosos de 60 anos ou mais e residentes em instituições de longa permanência e que receberam a dose há mais de 6 meses. Ou seja, para aqueles idosos que receberam por volta lá de em meados de março, já podem se vacinar com a dose de reforço. Eles já começaram na segunda-feira a ir nas instituições e essa já é uma medida para evitar que surtos ocorram nessas instituições, já que no último domingo foi relatado um surto de Covid-19 no lar para pessoas com deficiência institucionalizada SRT Guimarães. De acordo com o que foi apurado, o diretor da instituição, Francisco Guimarães Filho, se posicionou dizendo que se tratou de um paciente psiquiátrico que saiu para fazer exames e acabou se contaminando e passou para os outros. No total, 19 residentes e 4 funcionários testaram positivo para a Covid-19 e o diretor reitera que sempre cumpriu os protocolos regulamentados pela Anvisa e que é fiscalizado periodicamente pela Secretaria Municipal de Saúde e que eles nunca tiveram outra notificação durante os 18 meses. E segundo ele, o paciente ele acabou sendo contaminado nesses exames e que agora a direção do lar foi orientada para adotar medidas para a proliferação do vírus. E a vigilância seguirá com monitoramento nos próximos 14 dias. Bem lembrado. E lembrando, né, então, que esse reforço é bastante recente, né? Uma Sim. novidade assim no Brasil No inteiro. Brasil Não inteiro. é algo assim que é só de Rio Grande, né? Tá todo mundo atento para Aqui, não perder a sua data, né?
em relação aos outros municípios que já estão vacinando, em geral, para todos os idosos de 60 anos ou mais que tiveram a vacinação para 6 meses, aqui, por enquanto, está sendo só para as instituições de longa permanência, diferente dos outros municípios da maior parte do estado do Rio Grande do Sul. E quanto à primeira dose, né, é importante a gente falar para pessoas em geral que ainda não temos a informação, né, de uma ampliação na faixa etária de vacinação para o público adolescente. Então, a vacinação segue para pessoas com 18 anos ou mais na primeira dose e nos seguintes locais. Mudou alguns horários, então é importante a gente sempre falar aqui. Agora temos a vacinação nas unidades do interior do Povo Novo, Quinta, Quintinha, Domingos Petrolini, Ilha Torotama e Ilha dos Marinheiros, das 8h30 da manhã até as 7 horas da noite. E também no Praça Shopping mudou o horário, das 2 horas da tarde até as 6 horas da tarde. E na sala extra do Cassino Antiga Rodoviária, das 8h30 às 4 horas da tarde. E quanto à segunda dose, também segue nesses mesmos locais, para a AstraZeneca e para a Coronavac. Então é sempre importante lembrar aqui que todos façam a segunda dose e a primeira, para quem ainda não fez, e complete o ciclo vacinal. Exatamente, né? E o pessoal sempre na expectativa de descer um pouquinho nessa faixa etária. Exatamente. Muita gente esperando que desça dos 18, né? Que possa dos 12 aos 17 fazer a sua vacina. Gente, no final de semana a gente teve a abertura, então, do acampamento Farroupilha, né? A gente já está aí nos festejos, já antecedendo o Dia do Gaúcho, que é no próximo dia 20, né? Estamos na Semana Farroupilha, então foi uma boa movimentação no cassino. A gente sempre lembra que toda essa programação que está rolando por lá está seguindo protocolos, inclusive está sendo exigida a comprovação pela carteira de vacinação para quem for visitar lá o camping municipal, o acampamento lá, a Farroupilha e todas as atrações, a comprovação com a carteirinha de vacinação lá de que foi tomada a primeira dose, tá? É claro, e além, claro, do uso de máscara, né, de álcool gel para poder participar. A programação está bem bonita, gente, e é uma atividade interessante, né, para quem está aí em casa, às vezes está meio que sem muita programação, sem muita atividade, ou mesmo depois de um bom tempo de pandemia, né, sem fazer muita coisa. E então aí surgindo, né, programações, atividades culturais para serem feitas e para o pessoal poder prestigiar, enfim. E na terça-feira, por exemplo, hoje à noite tem uma live de aniversário do CTG Brigadeiro Rafael Pinto Bandeira, né, online, essa atividade. Também durante a semana tem tertúlia, tem sarau, tem concurso de prendas, tem cine drive-in também, lá na sexta-feira, dia 17, às 8h30 da noite, né, uma opção aí de cinema seguro, né, um drive-in, com um filme bem gaúcho, Neto e o Domador de Cavalos, então, no acampamento Farroupilha, fica esse convite. A gente vai falando mais dessa programação ao longo dos próximos FM Café, e a gente também já está combinando, né, de trazer o pessoal da Secretaria da Cultura na semana que vem para falar do Procultura, mas também dar um pouquinho, falar um pouquinho sobre essas atividades. E nisso, gente, a gente só, infelizmente, a gente teve um incidente, né, durante um dos eventos de esporte e lazer, de cultura, esporte e lazer, né, aqui em Rio Grande, que foi o falecimento de um atleta, o Rafael Alimena, na manhã do dia 12, na manhã de domingo, durante o Desafio das Ilhas. Ele sofreu um mal súbito durante a prova, foi socorrido no local, mas infelizmente veio a óbito. Então a prefeitura também manifestou seu pesar, né, se solidarizando com a família do atleta, e todos nós nos solidarizamos também nesse momento, que é um momento de dor, e que infelizmente era um momento, né, festivo, um momento também de retomada de atividades, não só culturais, como desportivas. Inclusive, essas atividades desportivas, a gente já falou aqui um pouco dessas retomadas aqui no FM Café, né? Mas infelizmente tivemos esse incidente no domingo. No próximo final de semana, a gente vai ter uma atividade bem interessante que a Marinha está desenvolvendo e que é uma atividade mundial, é o Dia Mundial da Limpeza, gente. E não é só a Marinha do Brasil está participando desse Dia Mundial, e dizer não é só a Marinha do Brasil, porque é no mundo todo, tá? Mar Limpo é vida. E então vai ter eventos previstos para as 9 da manhã até o meio-dia. Várias ações em Rio Grande, Pelotas, São José do Norte, com foco na retirada de lixo dos ambientes aquáticos, praias, lagos, rios e orlas, né? Porque
Enfim, é sempre importante cuidar da natureza, né? É um dia mundial, a Marinha está aí participando e certamente vai ser uma atividade que todos apoiam e também, se possível, estarão participando junto e apoiando essas atividades. Ainda nas notícias da FURG, gente, só rapidinho para a gente não deixar de falar, para quem ainda não participou, né, da avaliação docente pelo discente, o prazo foi prorrogado até o dia 26 de setembro. Então, a oportunidade dos estudantes avaliarem os professores das disciplinas semestrais nessa retomada da avaliação docente pelo discente, né? Essa prorrogação, então, foi feita pela Comissão Própria de Avaliação, a nossa CPA. Tem um alerta que entrou hoje pela manhã, tá? Tá no FURG.br também, um alerta da FURG sobre um e-mail falso com vagas de trabalho em nome da universidade. Então, se você está recebendo esse e-mail, não acredite nisso, porque é fake news, tá? É um e-mail falso, gente. É um alerta para toda a comunidade acadêmica e também para a população em geral sobre o uso do nome de docentes da instituição em uma mensagem falsa que é de conteúdo criminoso com o título Trabalho Temporário. E tem sido enviado para pessoas do meio acadêmico, oferecendo vagas para prestação de serviços em concursos e vestibulares em todo o país. Mas nesse e-mail, gente, a mensagem indica que as pessoas que têm interesse, né, elas deveriam, para ser contratadas imediatamente, fazer um depósito de R$200 em uma conta particular. Então, gente, ó, fiquem em alerta, é falsa essa mensagem. Não é a primeira vez que isso acontece, tá? Então, a gente reforça esse alerta também. E lembrando, né, que a FURG jamais vai pedir um valor, né, de uma taxa para poder participar de uma possível vaga, né? Exatamente, ainda mais por e-mail, né? Se é uma vaga de trabalho, se é uma vaga de concurso, vai estar no FURG.br e na aba específica, né, de editais, então, não, e de concursos, enfim, ou nas notícias e nos links específicos das notícias. Jamais vai ser por e-mail e jamais, como bem lembrado pelo Bruno, vai ser solicitado um depósito, dinheiro de depósito, uma conta particular, exatamente, né? Então, a gente fica em alerta, porque isso aí é um golpe e é recorrente, não é a primeira vez que isso acontece, né? E também não necessariamente é sempre o nome da FURG, pode ser nome de outras instituições também. Fiquem em alerta, porque isso não acontece, tá? Isso é falso. A gente tem o nosso programa de pós-graduação em Engenharia e Ciências dos Alimentos comemorando 25 anos de sua criação, tá? E fazendo um evento comemorativo, tá, desses 25 anos para celebrar essa data. A programação está sendo dividida em 2 dias de evento online. O encontro, então, vai ser 2 encontros, um no dia 20 de setembro e outro no dia 15 de outubro. Para quem já quiser participar, já buscar informações, sempre no FURG.br, né, que é o nosso canal oficial de informação. Tem ali também o cartaz, a programação do evento para quem tiver interesse nessa área de engenharia e ciências de alimentos. A gente já deixa o nosso parabéns aqui para o pessoal do PPG, né, do Programa de Pós-Graduação em Engenharia de Ciências de Alimentos, pelos 25 anos. E também, acabamos não falando, né, os 13 anos do CCMAR e os 68 anos do nosso Museu Oceanográfico, que foram comemorados recentemente. Parabéns a todas as equipes aí por esses aniversários, por essas datas festivas. A gente tem uma outra informação, só a gente para os estudantes, que a PRAE retificou editais de inclusão, os editais de inclusão do seu programa de assistência básica, que está rolando para todos os campos da universidade, para Rio Grande, Santo Antônio da Patrulha, São Lourenço do Sul, Santa Vitória do Palmar. Tem uma retificação no edital, também está no FURG.br, se a notícia de ontem, é só entrar e buscar essa informação. E as engenharias agroindustriais do campo de Santo Antônio da Patrulha começaram ontem um ciclo de palestras. E esse ciclo de palestras está sendo realizado no canal da Engenharia Agroindustrial, no canal do YouTube da Engenharia Agroindustrial. Quem, porventura, não fez a inscrição, pode acompanhar por lá, apertar o play, assistir a palestra de ontem, que foi ontem às 7 da noite, e hoje às 7 tem a finalização, então, desse ciclo de palestras. Fica o convite para todo mundo prestigiar, mesmo que não tenha feito a sua inscrição, né? Afinal, está no canal do YouTube, é de graça, é remoto, é online, né? É como está sendo praticamente todas as atividades acadêmicas nesse período de pandemia. Bom, gente, acho que a gente conseguiu fazer aí passar, pelo menos, todas as informações. Geralmente, na terça-feira, a gente fala demais, né? Porque tem muita coisa que vem do final de semana, entre quinta e a terça, para a gente repassar para os nossos estudantes, para o nosso público que está conosco. Vamos conversar, então, sobre a FAURG, né? A gente tem uma dúvida
que ficou da primeira participação do pessoal da FAURG aqui, do novo gestor, do novo presidente, enfim, o professor Ednei Primo estava aqui conosco, estava a professora Débora também, e aí eu fiquei com uma curiosidade quanto ao orçamento, né, quanto que se movimenta por ano, né, uma instituição que é voltada ao apoio da Universidade Federal do Rio Grande, que trabalha com editais e que trabalha com dinheiro, né, falando assim num popular, e isso acaba movimentando muito a economia da comunidade, né, de alguma forma. E às vezes não se percebe tanto esse montante assim. Aí foi perguntado naquela ocasião, a professora Débora disse, olha, é melhor perguntar para o Piccoli. Então vamos começar perguntando para o Piccoli, não só em função dessa gestão agora que ele está na parte da direção voltada à parte financeira, mas também em função à gestão anterior, depois a gente vai para o professor Figurelli também, se ele puder rememorar um pouquinho desse montante que se movimenta, ou por ano, ou por gestão, enfim, numa entidade como a FAURG. Como eu já tinha antecipado antes, né, quando a gente conversou, Tami, esses valores constam lá, com toda a transparência, no relatório de gestão da FAURG, que anualmente é apresentado para o Conselho da FAURG e também depois aprovado no Conselho Universitário, enfim, e outras instâncias além da FURG. E esses valores do ano de 2019 e 2020, eles andaram em torno de, em 2019, 31 milhões e no ano de 2020, 38 milhões. São, em termos brutos, aquilo que circulou nas operações da FAURG. Isso, na verdade, não são recursos da FAURG, são recursos dos projetos que são gerenciados pela FAURG. Os valores que a FAURG, na verdade, movimenta são bem mais baixos, são da ordem de 1 milhão e 200 mil. Anualmente, em torno disso, atualmente deve, eu estou tentando procurar aqui, mas enfim, deixa eu fechar aqui a planilha. É 1 milhão e 200. 1 milhão e 178 foi o de 2020, a movimentação específica da FAURG. Mas os projetos em si envolvem muito mais recursos. A gente trabalha com projetos que, em alguns casos, chegam a mais de 10 milhões de orçamento global, né? E no total, no ano de 2020, chegou em torno de 38 milhões. Lembrando, né, professor Piccoli, que esses dados são públicos, até como a gente comentou um pouquinho isso antes do início do programa, o senhor chegou a nos falar que fica tudo divulgado e que, inclusive, é votado, né, isso, em diferentes instâncias. É aprovado no conselho da FAURG, é aprovado no Conselho Universitário da FURG, e é aprovado pelo Ministério das Fundações, que é um Ministério Público Estadual, que controla todas as fundações públicas, né, do Estado do Rio Grande do Sul. Então, é absolutamente transparente isso, são todos recursos auditados tanto por auditoria interna quanto por auditoria pública, né? A própria FURG controla todos esses valores. Não sei se o Figurelli tem alguma coisa a acrescentar a isso, mas... Eu ia perguntar exatamente isso, né? Se o professor Figurelli teria algo a acrescentar ou rememorar em função da gestão dele. Pois é. Não, só, primeiro, só uma pequena correção, na verdade, muito me honraria se eu fosse professor da FURG, mas eu nunca fui, eu fui... técnico administrativo, fui contratado desde lá do início como engenheiro e trabalhei como engenheiro civil muito tempo, e depois, em função das demandas e, enfim, e necessidades e características próprias, até acabei me tornando quase que um gestor sem os selos, né? Mas eu sou engenheiro, não sou professor. Mas pode me chamar de professor, que para mim é uma honra. Né? Na verdade, assim, eu fui diretor da FAURG de 2015 a 2017. Né? E
Eu gosto sempre de contar um pouquinho de história. Eu acho que a história é uma coisa. Eu adoro história, né? Então eu acho que é até bom para situar as coisas também um pouco, né? E esse período que eu peguei foi logo após a gestão do professor Walter, onde a FORG estava num processo já de modernização e implantando um sistema eletrônico de gestão, que até eu gostaria que o Pico depois comentasse como é que está a coisa agora, porque naquele período era o início, né, que foi contratado pela FAURG, o sistema de gestão, de projetos, toda a parte financeira, que antes era feita em planilhas eletrônicas, que dá margem a bastante erro e trabalho, retrabalho, e começou a ser feito, então, através de um sistema de gestão contratado, junto a uma instituição de Porto Alegre, que especializada nessa área de gestão de fundações. Pois bem, quando eu assumi a direção da FAURG, foi logo após o final do período, aquele boom que houve nas universidades, que foi o programa Reúne. E o final do programa Reúne, ele coincidiu com uma queda de arrecadação federal muito grande, a universidade sentiu drasticamente, os projetos de pesquisa foram extremamente afetados, né? Tanto é que no meu período, não vou particularizar nenhum aqui, acho que não é o caso, mas inclusive projetos em que havia compromisso de repasse, por exemplo, de recursos do próprio CNPq, e que ele não conseguia fazer a cumprir as suas demandas contratadas ou conveniadas com a universidade. Por quê? Porque o dinheiro, realmente, o recurso reduziu muito, né? Então a gente pegou essa transição assim, de uma época de muito recurso, com uma estrutura bastante já pesada na FAURG para atender a demanda, né, porque a FAURG vive em função da demanda dos projetos, e na sequência, então, essa queda de orçamento muito significativa. Né. Em termos de valores de projetos, pelo menos os valores de projetos conveniados, contratados, aproximadamente, eu acho que estava em torno também, não me recordo bem, mas acho que em torno de uns 30 milhões de reais, por aí, é nessa faixa que o Pico lhe colocou. Eu acho que a coisa de lá para cá não evoluiu muito nesse sentido, ainda até em função das dificuldades orçamentárias do país, né? E essa crise que as universidades hoje estão enfrentando, que não precisa particularizar, né? Mas, enfim, então era nessa faixa assim, de valores que nem todo ele foi consolidado. Isso é o considerado os projetos contratados para um determinado período. Então, projetos de um ano, projetos de mais extensos, 2, 3 anos, e esses valores, então, constam desse montante. Claro que isso é recurso importante, é um orçamento muito grande, né, considerando que isso muito disso é aplicado em pagamentos de bolsas, de colaboradores, de aquisições no mercado local, importações, enfim, é um movimento bastante a economia do município, sem dúvida. A FAURG, no meu período, a gente assumiu, ela tinha um custo mais ou menos de R$1 milhão ano, o custo FAURG, né? Mas com a crise, né, na verdade, porque a FAURG ela vive do recurso que é captado junto aos projetos, tá? Ela não gera recurso próprio, né? Ela trabalha em função de taxas que cobra para a administração dos projetos, que é a forma com que ela se utiliza, então, para manter uma estrutura de gestão em apoio aos projetos de ensino, pesquisa, extensão e administração, eventualmente. E nesses meus 2 anos ali à frente da FAURG, o Pico acompanhou bem, porque ele pegou na sequência a direção, e também com o problema que parece que depois já foi solucionado, né, nós tivemos, nesse período, um déficit, inclusive, de gestão financeira. Nós não conseguimos atender todo o orçamento necessário naquele período, né. Isso remete a uma outra questão que a gente poderia eventualmente abordar mais adiante, é a questão da sustentabilidade da FAURG, né, de forma que se pode trabalhar, né, é um tema bem delicado se tratar, mas acho que é importante, né? Pelo menos em linhas gerais, falar sobre a questão da sustentabilidade da FAURG. Porque a minha gestão enfrentou foi isso. Vinha de um período de muito recurso,
e uma queda mais brusca, ao sentido de fechar a torneira, como se diz, né? E faz o quê? A administração da FAUG está lá para trabalhar. Era em torno de 20 funcionários, ou funcionárias. Era o clube da Luluzinha, mas só tinha mulher, né? O homem era eu. Então, e essa estrutura, e as demandas dos projetos continuavam acontecendo, então tem que dar conta disso, né? Então, nós nos vimos com bastante dificuldade nesse período, né? Enfim. Mas era nessa base, assim, em torno de 30 milhões de projetos e despesa da FAURG em torno de 700 mil reais ano, né? É isso. Não sei se o Piccoli gostaria de falar, porque na sequência eu sei que as coisas melhoraram um pouco, né, no sentido dessa parte financeira, né, que foi um pouco mais fácil. Assim. Eu ia te chamar de novo de professor. Desculpa, obrigada por fazer essa correção. Que bom que temos um técnico administrativo. Chama de mestre. Chama ele de mestre, né? Que mestre ele é. A gente só não tinha realmente essa informação, até porque na consulta aos servidores consta como inativo, né? Então a gente não tem como recuperar essa informação, infelizmente. E o site da FURG, que é o nosso portal de informações. Mas só para contribuir também aqui com essa questão, a professora Débora, quando veio aqui, justamente estava incumbida dessa tarefa, né? Que é o grupo de trabalho dela, pelo menos o que ela nos explicou, foi justamente fazer esse levantamento da sustentabilidade, né, do quanto é necessário para a existência mesmo da FAURG, como mensurar o trabalho de todos que atuam na FAURG, por projetos, né, para que se consiga, a partir dos projetos, extrair, né, dali, do que consta nos editais, o sustento, enfim, desse trabalho todo, que é imenso, que é enorme, que a gente sabe que não é pouco, e é por isso que a gente está trazendo vocês aqui, né, para que todo mundo possa conhecer, porque as pessoas às vezes têm contato com bolsistas, têm contato com pesquisadores, às vezes têm contato até com algumas pesquisas, né, que de alguma forma chegam até a comunidade, mas a FAURG fica lá, assim, né, esquecidinha, às vezes não citada, se conquista, às vezes, e é realmente uma grande conquista quando se consegue um bom fomento para um projeto de pesquisa e sai uma matéria lá no FURG.br, e aí não aparece a FAURG, por exemplo, mas a gente sabe que a FAURG vai estar também, ou esteve desde o início, né, que é também um dos trabalhos que a FAURG faz, auxiliando, né, no projeto em si, que até a Vanessa estava aqui com a gente na outra oportunidade, conversando, que essa é uma partezinha dela, né, de orientar o pessoal, de auxiliar o pessoal nos projetos, nos editais também, então é por isso que a gente está aqui. Não sei se o professor Piccoli quer complementar, então, que o Fugrielli estava trazendo para a gente. Não, é bem isso. Na verdade, o que aconteceu a partir do momento que eu assumi na substituição ao Fugrielli, quer dizer, com o final do mandato dele, inclusive eu fui convidado pela reitora e fiquei muito, muito relutante e só assumi porque a relação que eu tenho com o Fugrielli é de muita, muita confiança, né? E muito, muito, muito admiração e respeito pelo trabalho que ele já realizou, não só na FAURG, mas também na universidade. A gente trabalhou também na pró-reitoria de planejamento juntos por um bom tempo, né? E isso nos aproximou bastante, muito mais até do que a nossa relação pessoal fora, porque também meu vizinho do lado é irmão dele, então a gente convive há muitos anos, né, juntos. E esse quadro todo ele me passou um diagnóstico muito, muito realista sobre o que estava acontecendo na FAURG, mas também me apontou alguns caminhos, né, que a gente tinha a percorrer. E um dos caminhos que a gente adotou foi aumentar o valor da taxa mínima lá dos projetos, que foi uma questão que tem um certo custo político, demorou um pouquinho para a gente conseguir implementar, mas eu fiz uma... Dentro daquilo que permitia a própria legislação, a gente aumentou a taxa de 5% para 8%, o mínimo, né? Que não era exatamente ainda o ideal, mas que dava para tirar um pouquinho, ganhar um pouquinho de fôlego, né? E um segundo passo que foi dado somente agora no ano passado, quer dizer, ainda não teve repercussões importantes, foi a alteração estatutária que permite fazer a FAURG contratar
com outras instituições. E também já tinha sido uma ideia indicada pelo próprio Figurelli no momento que ele deixou a direção. Estava, né, lá nesse diagnóstico. Inclusive, eu peguei até um modelo de alteração estatutária que ele já estava começando a produzir e dei continuidade a isso. Um outro aspecto importante foi que a gente teve também a felicidade de ter alguns bons projetos, né? Uns projetos ligados aí a essa questão da San Marco, lá do que o professor Adalto e o professor Bugoni, né, fizeram um levantamento ali. Esse projeto realmente injetou na FAURG uma quantidade muito grande de recursos, apesar de também ter aumentado a nossa carga de trabalho, né, de forma muito... Inclusive com algumas atividades que não estavam, a gente não estava devidamente ainda acostumado a elas, que, por exemplo, era gerenciar essas expedições de navio, do próprio navio da FURG, para fazer coleta lá no Espírito Santo, na coleta de materiais né, lá no Espírito Santo, principalmente, ou naquela região marítima, né, no entorno de onde tinha havido toda aquela tragédia lá de Mariana, né, lá em Minas Gerais. O projeto da Exantar continua conosco, a gente trabalha apoiando esse projeto a cada ano. Ele sempre nos ocupou bastante, né, nos deu bastante, mas também, de uma certa maneira, torna a visibilidade da FAURG também um pouco aparece um pouco mais a FAURG também nesse aspecto, que é importante. Também nós temos alguns projetos ligados à área portuária, que também nos dão uma boa injeção de recursos, né, ao longo do tempo. Mas em todos esses casos há uma forte presença da própria gestão da universidade, que durante esse período, né, nos trabalhou muito no sentido de auxiliar a FAURG a conquistar novos projetos, e isso que eu acho que foi o que mais permitiu que nós tivéssemos uma recuperação desse déficit. Eu saí ainda com a FAURG deficitária, né, mas ela estava já em caminho de recuperação. A gente tinha tido pelo menos dois últimos anos de resultado positivo. Mas... matando um leão a cada mês, né? Não tem um panorama em geral, né? E eu iria justamente passar para o Figurelli para ver, assim, de repente, na memória dele, o que ele poderia destacar de projetos, né, que estão pela FAURG e a gente não percebe. Falar em mais linhas gerais, assim, mas, na verdade, as questões que o Pinculi abordou, realmente, fico contente até em saber que essas coisas aconteceram, né? O projeto coordenado pelo professor Adalto realmente era um grande projeto que estava se viabilizando naquele período de transição das gestões, né, e se vislumbrava nele uma possibilidade de um ingresso de recursos bastante importante para que a FAURG pudesse continuar dando seu apoio à FURG, né? Aquilo que eu falei antes, em 2015, quando nossa gestão assumiu, a fundação é um moto contínuo, né? Então, tem que sempre entrar recursos. Se o recurso parar de entrar, né, realmente não tem como sustentar a instituição. Então, é importante que até que os próprios pesquisadores, não sei agora, mas sempre no meu período, até antes de estar na FAURG, na época da gestão da universidade, na época da pró-reitoria, e também durante um período na FAURG, alguns reclamavam: a FAURG com uma taxa muito grande, ou a FAURG não dá visibilidade aos projetos. Enfim, sempre a FAURG foi trabalhando para melhorar e sempre procurando justamente atender a demanda da universidade, porque esse é o objetivo dela. Foi criada ela começou a funcionar em 99, mas ela foi criada em 98 dentro desse espírito, né? E único e exclusivamente dentro desse espírito. Num período, numa época em que as fundações de apoio,
elas estavam muito mal vistas, porque, na verdade, elas viraram... Como, quando elas foram criadas para dar um suporte às universidades públicas, federais, né, principalmente, é, a legislação era muito falha, não havia legislação para que abraçasse todas essas questões que envolvem uma fundação. E algumas delas saíram um pouquinho da linha, isso é uma história que dá um livro, inclusive, vários tomos de livros. Né? E a FAURG foi criada num espírito, assim, dentro bem da ideia do que as coisas que acontecem na FURG, ou seja, não, a FAURG é nossa, ela está ali para atender a FURG, as demandas da FURG, sob estrito controle da universidade. E assim foi feito. Né? Situação outra que pode ocorrer, eventualmente, problemas de gestão, mas em linhas gerais é isso, ela é acreditada, ela é respeitada. Eu digo que a Fundação de Apoio, agora não me lembro mais o número, mas a gente listava o número de instituições ou de órgãos de controle aos quais a FAURG tem que se submeter. Se eu posso dizer para você assim, é muito mais do que a própria universidade se submete. Né? Porque ela lida com recursos que, se não for bem administrados, podem ser, enfim, mal aplicados e tal. Então, nós somos submetidos, a Fundação é submetida a todo tipo de órgão de controle. Diz o nome de um órgão de controle, eu vou te dizer que ele fiscaliza a FAURG potencialmente. Potencialmente, quer dizer, que estejam todo dia lá dentro, senão não se trabalha. Né? Mas potencialmente é isso, né, Pico? Então, eu fico muito contente com isso e fico muito contente também, porque quando eu acho que era uma questão muito séria para a FAURG, é assim, embora eu sempre fui da opinião de que a FAURG devia trabalhar estritamente vinculada e fechada à universidade e sob controle estrito da universidade, né, deu para perceber nessa crise de 2015, 2016, que eu tive a felicidade de ser o diretor, né, nos abriu perspectivas de, poxa, para aí, como é que a FAURG se sustenta numa situação dessa? Né? Ela tem que ter um colchão financeiro mínimo, né, um suporte financeiro, para que quando reduz a entrada de projetos ou há uma crise orçamentária, ela tenha recursos para pagar suas contas. Porque a FAURG é uma instituição que não tem patrimônio nenhum, o patrimônio da FAURG é zero. Né? Então, se ela tiver que buscar crédito no mercado, por exemplo, ou seja, entre paredes, bancos, né, para subsidiar suas demandas, né, ela está fadada a não conseguir. Né? Então, ela teria que ter, minimamente, um colchão financeiro, né, justamente um amortecedor financeiro, para que ela pudesse atender essas situações de baixa de entrada de recursos. Né? Então, surgiu, bom, o que a gente pode propor para a administração da universidade? Isso que o Pico falou, fizemos um estudo, porque havia uma demanda, que apareceu alguma coisa aqui. Havia uma demanda de outras instituições pela credibilidade da FAURG, pelo trabalho que ela desenvolve, pela acreditação da FAURG. Outras universidades, não vou citá-las, mas no mínimo duas da região, nos procuraram perguntando, puxa vida, vocês não querem ser a nossa fundação de apoio? Oh, olha o que isso representa, né, Tami? Olha, brincadeira. Né? Vocês querem ser a nossa fundação de apoio? Eu digo, olha lá, querer eu quero, só que nós não podemos, porque nós temos um estatuto que não nos permite. Né? Então fizemos esse estudo, né, de alteração estatutária, levamos a administração da universidade, professora Cleusa, professor Danilo, né, foi lançada ali uma sementinha para ver se a coisa evoluía. Né. É uma mudança de paradigma na fundação, né, a mudança estatutária, imagino que tenha sido ficado nesses moldes, que é, continua o controle total e absoluto da FURG sobre as atividades, então é tranquilo, né, não mudou, eu acho, nada. Que é isso, era essa a ideia. Né? Uhum. E dá à FAURG uma condição de ter uma sustentação financeira melhor para esses períodos aí de oscilações orçamentárias que ocorrem periodicamente. Porque senão é aquela coisa, senão, meu Deus, a cada 2 anos tem que procurar um Cristo para ir para lá para sofrer. Né? E a ideia não é essa, a ideia é ter uma instituição forte, sólida, como ela é, apoiando então as iniciativas da universidade.
A questão do colchão, até esse é uma, o do né, desse colchão financeiro, isso é, acho que a mim é um tabu na universidade, porque não sei como é que está agora, mas nunca foi muito bem aceito pela instituição que a FOG tivesse dinheiro em caixa, entendeu? Não tem, a FOG presta serviço, não tem dinheiro em caixa, né? Mas quando o motor tá em andamento, não tem problema nenhum, mas quando há uma recondução como essa que aconteceu, aí fica aí patente que tu precisa de um recurso justamente para poder sustentar, né? E ver a FAURG com algum recurso aplicado, na época, isso é um, hoje são, as coisas mudaram, estou falando de períodos anteriores, né? Mas fica a história, porque eu gosto da história. Né? Não era muito bem visto, assim, nunca era dito, mas também não era incentivado que a FAURG tivesse grandes recursos aplicados. E eu não falo em grandes recursos, eu falo em ter um mínimo de algum recurso aplicado para poder servir como folga nesses momentos de oscilações. Né? Eu não sei, Piccolo, essa parte, se evoluiu, se conseguiram criar um fundo um pouco maior para poder... Ainda não. Não, ainda não. Ela continua... Agora, né, tá sendo espera-se comentado, que, né? E que seja possível, né? A partir de agora, enfim, vai depender muito também da nossa capacidade de captação. Uhum. E também da realidade, né? A gente não pode também querer achar que o mundo está maravilhoso, o Brasil está numa economia fantástica e que tudo vai ser resolvido. Não, eu acho que a luta agora do Ednei é bastante, bastante árdua, porque também... A nossa reforma estatutária manteve o controle da universidade, como tu falaste, perfeitamente, foi aquilo que foi estabelecido. Isso é fundamental. Tocamos em alguns pontos periféricos lá, que eram questões que precisavam ser resolvidas, né? Mas não se mexeu, basicamente, em outros pontos de natureza estrutural. Foi esse o ponto central. Também a gente abriu somente para instituições de ciência e tecnologia, né? somente podemos contratar com instituições de ciência e tecnologia, mas já se pode fazer muitos convênios. Antigamente tinha algumas instituições que a gente precisava conveniar indiretamente com a adesão da FURG, né? Porque muitas vezes elas queriam contratar diretamente. Está a caminho, o Ednei talvez tenha já falado, aquilo que o Figurelli certamente foi procurado por eles também, como eu fui, a Unipampa está acertando agora com a FAURG para torná-la... Eu ia citar isso, uma porque das gente... Suas instituições... eu não sabia se isso era público, assim, era uma das instituições, tinha outra na época... Né, está em processo, porque é necessário... É o IFRS, provavelmente, eu acho que também deve ter feito algum contato, mas nós tivemos também casos ali de convênios que se perderam, porque o IF teve que buscar outras instituições que a gente não podia contratar com eles. Né? E a FAURG já tem a estrutura toda montada, pode prestar o serviço, né, o papel dela, então... Uhum. E tem uma equipe lá, acho que é importante, parênteses aí, citar essa questão da equipe de trabalho, isso é fundamental, eu sempre procurei valorizar muito em todos os setores onde eu trabalhei, e aquelas gurias ali, como eu digo, agora tem, acho que não são só gurias agora, né, que trabalham ali, né, são ótimas, dedicadas. Um estranho no ninho lá, além do Ednei, evidentemente. Nada é perfeito. Gente, vocês foram falando tanta coisa aí, e eu acho que a gente tem que pontuar, assim, acho que a primeira lição grande que o Figurelli trouxe pra gente, né, quando tudo tá indo muito bem, tudo maravilhoso, ninguém lembra, né, da necessidade de ter um recurso guardado, alguma coisa assim, mas quando dá uma crise, aí é que é o problema. Isso é uma grande lição, assim, que fica... não só para a FAURG, mas para todo mundo que está nos acompanhando aqui. Uhum. O Piccoli trouxe ali a questão da Isantar, né, que é a nossa estação de apoio antártico, que funciona aqui na FURG, e não é todo mundo que sabe, gente. Qualquer operação que ocorre, posso estar falando uma besteira, mas eu acredito que não, hein? Qualquer operação que ocorre lá na Antártica, tem que passar pela FURG aqui, porque a gente é o último ponto no Brasil, e todas as vestimentas, toda a alimentação, todos os insumos que vão para a Antártica passam aqui pela FURG, ficam guardadas ali, são organizadas, toda a logística é da nossa Isantar aqui, né? Então, isso também é uma coisa que o pessoal está nos acompanhando
fazendo e não é todo mundo que sabe, né? Isso é muito bonito a gente poder estar trazendo aqui. E essa questão da alteração estatutária é justamente um dos motivos que o pessoal da nova gestão nos procurou para trazer a FAURG para dentro do FURG FM, do FM Café, para que a gente possa divulgar mais, né? Popularizar mais, ainda mais porque agora existe essa possibilidade de abertura a partir das novas alterações estatutárias da FAURG atender outras instituições. E aí, nessas dúvidas, vocês foram falando, eu fui lembrando, a gente conversando com o professor Primo, mas essas instituições já estão ou não estão? Inclusive, já foi citada aqui por vocês, né? Já é possível. E aí, são tratativas, e assim como a FAURG precisou fazer uma alteração estatutária, também as instituições necessitam de autorização do MEC para poder compactuar com a FAURG algum tipo de apoio, né? Então, é todo o trabalho de bastidor, mas que é bom que a comunidade está podendo acompanhar aos poucos a partir, né, dessas conversas que a gente está tendo aqui. José Bruno, a gente está aí com comentários, né? Eu queria te chamar, já faz bastante tempo, mas o papo foi rolando, e que bom, né? Que bom. Muita informação. Nós temos comentários aqui do atual diretor executivo, o Ednei Primel, e ele reitera o que o Figurelli comentou no começo do programa sobre a questão da melhoria contínua dos processos e sistemas. Ele diz que é algo que eles estão sempre trabalhando. E também ele ainda complementa dizendo que foram excelentes colocações aqui sobre a FAURG e o seu histórico. E também a Juliana Perazzo, que já esteve aqui conosco, que é do setor financeiro. Exatamente. Dizendo que teve o privilégio de trabalhar a fundação com esses dois gestores, o Piccoli e o Figurelli. Além do pessoal da FAURG, já da equipe da FAURG, nós temos comentários de outras pessoas que nos assistem, da Paula Liaroma, da Raquel do Couto, da Ana Baixi e da Márcia Cacilde, desejando boa tarde. Pessoal colaborando, agradece, né? Exatamente, a gente agradece os comentários, pede que curtam, compartilhem esta live para chegar para mais pessoas, e que se tiver alguma pergunta agora no final do programa, pode fazer que a gente vai com certeza perguntar aqui para os nossos entrevistados. Se não der tempo da gente perguntar aqui, né? A gente está quase encerrando o programa, está faltando 6 minutinhos só. Fica o convite para o pessoal que está participando aqui acompanhar os comentários na página da FURG no Facebook e responder ali pessoalmente para o pessoal que deixar a sua dúvida. Bom, a gente está quase encerrando mesmo, e aí agora é o espaço para as considerações de vocês, em função das gestões, o que vocês poderiam considerar assim, de principal conquista, enfim, de uma fundação, né, de apoio a uma universidade que sempre, de certa forma, está ali para os bastidores, enfim, mas que tem um papel fundamental, né, que não dá para dizer assim, muita coisa que existe na FURG só existe, só está andando porque existe a FAURG, né? Então, a gente quer deixar esse espaço de considerações para vocês, uns 2 minutinhos para cada um. Figurelli. Tá bem. Na verdade, assim, a FAURG, ela é indispensável, não que a FURG não tenha capacidade para realizar as demandas que a ela ocorrem. O problema é que a legislação não permite que aconteçam muitas coisas em função dessas rigidez orçamentária que existe. E a FAURG tem mais flexibilidade, inclusive aquela questão ligada a despesas de final de ano é muito complicado, contratação de pessoal é muito complicado, esse pessoal temporário, né, que é necessário para projetos, enfim. Então, a fundação cada vez mais é indispensável. Hoje, a universidade realmente, se não tivesse a fundação, ela teria muita dificuldade de gestão, muito. Né? E eu quero dizer, então, que eu fiquei muito contente com a conversa, acho que foi muito pouco tempo. Eu acho que a gente vai conversar muito mais e tem mais coisas para a gente comentar e dizer, enfim. Mas fiquei muito contente e parabéns ao Pico pela gestão dele, porque eu acho que eu fico contente também porque coisas que a gente iniciou e não conseguiu concluir, mas ver que teve sequência, isso é fundamental também. Né, parabenizar a equipe de trabalho, que elas são ótimas lá, são ótimas. Enfim, desejar sucesso para o Ednei, né, que eu conheço já há bastante tempo. Ele também tinha uma ideia de alguns projetos dele mesmo, de pesquisa junto à FAURG, então, não sei se ele evoluiu, e espero que evolua sempre. Né, e desejar a todos, então, uma ótima tarde.
E eu vou fazer um parênteses aqui, embora seja um contrabando. Vocês falaram, tu falasses, Tami, sobre o projeto de programa de avaliação institucional. E sem falsa modéstia, eu sou o pai da criança. É, então, isso aí, o Piccoli tem uma grande história também em cima, tem muita gente com muita história em cima desse assunto, e se vocês quiserem um tema abrangente, com muito conteúdo e para várias edições de programa, certamente pode nos procurar. Agora a gente já sabe que pode me procurar. Maravilha, professor, obrigada. Oh, engenheiro, técnico, administrativo em educação, Figurelli, muito obrigada. Professor Piccoli, suas considerações, rapidinho. Eu pensei que a gente estava recém começando a conversar, né? Afinal de contas, a gente tem muito realmente para contar. Só complementando aquilo que o Figurelli colocou, realmente a minha gestão foi uma continuidade da gestão dele, porque simplesmente foi uma passada de bastão de uma mesma ideia que vinha sendo a de que essa ideia que ele colocou, de que a Fundação é um ente de apoio, de suporte à universidade. Ela trabalhou em função da universidade. Ela, inclusive, se sacrifica em alguns momentos em favor da universidade. Agradecer muito a equipe de apoio lá, as servidoras da FAUG são fantásticas. Agora mesmo a Juliana estava aí colocando alguma e me mandando mensagem dizendo que eu estava errado, que não tinha sido 2 anos de supervisor, eram 3, e ela tem muito envolvimento com isso, porque ela trabalha com a parte contábil e financeira, né? Mas além da Juliana, toda a equipe, eu não vou citar todos os nomes aqui, porque se eu esquecer de um, vai ser uma tragédia, né? E essa nova equipe que está assumindo a direção, embora eu faça parte, vou fazer uma espécie de autoelogio, eu acho que o Ednei é um cara sensacional, altamente capaz e muito afinado com relação àquilo que se pensou na FAURG desde o seu início, desde lá da constituição dela. E também não se falou nada ainda sobre a questão da FAURG ter assumido agora as atribuições da FAERG, né, que a FAERG está sendo fechada, e já desde o ano agora no início de 2020, logo no início da pandemia, a FAURG lidou com todo esse processo, né, de dar apoio a todos os projetos de combate ao Covid dentro da... E isso é mérito da equipe que está lá, porque aquela equipe é fantástica. As pessoas são muito comprometidas, muito responsáveis, né, e muito qualificadas. Agradeço muito. Né? Obrigada, viu? Esse aspecto da saúde também está em pauta para a gente trazer, que é um outro aspecto dentro das ações da FAURG. Com certeza a gente vai ter outras rodadas da FAURG aqui, e é sempre assim, gente, a gente vai conversando e parece que sempre falta tempo, a gente nunca fala tudo que a gente tem, parece que a gente recém começou a conversa. Chegou mais uns comentários aqui, Tami. Rapidinho. A Ana Baixi parabenizando para as equipes que se sucederam nesta fundação tão importante para a gestão dos projetos e dizendo que ela é testemunha do excelente trabalho que fazem, desejando vida longa. E o Ednei Primel também deixando as suas considerações finais aqui, dizendo muito obrigado pelo espaço, muito importante para a FAURG e também para a nossa FURG. Parabéns, Figurelli e Piccoli, pelas brilhantes colocações e pelo excelente trabalho. Vamos continuar nessa trajetória e desejo um abraço a todos. Também a Juliana Perazzo, que acabou de comentar aqui, desejando um abraço para todos e dizendo que pessoas de grande estima e relevância para toda a equipe da FAURG. E é sempre assim, né? Sempre com gostinho de quero mais. Então a gente já está convidando o pessoal para a próxima quinta-feira. A gente vai ter uma homenagem especial ao músico rio-grandino Beto Federal, que faleceu no ano passado. Vai ter os músicos aqui, Miguel Isolde, Gambona, Mauro Viana conosco. A gente espera todo mundo. E hoje, 4h30, gente, live do ITEC, da Unidade Embrapi, no canal da FURG no YouTube, tá? A gente também trouxe aqui no FM Café, também não deu para falar tudo. O pessoal está aí fazendo a apresentação sobre hoje. Embrapi. Abração. Tchau, tchau. Tá bom, tchau para vocês todos. Tá bom. Tchau. Valeu.